what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. E ora boas, pessoal, aqui fala também, estamos com mais um vídeo. Pois é, pessoal, estamos com mais um vídeo. E desta vez, pessoal, estamos aqui com mais um vídeo que eu já esperava fazer há algum tempo. Que acabou de chegar aqui uma coisa à minha casa hoje, que é isto, pessoal. Que vai ser um unboxing bem acontecer aqui no canal, com a parceria da Cooler Master. Pois é, vocês já me viram aqui alguma coisa, algum unboxing com a parceria da Cooler Master há algum tempo. Mas já sabem, a Cooler Master está aí sempre a apoiar o canal. Em todos os vídeos vocês têm na descrição o link da Cooler Master. Tem lá a dizer Cooler Master, diz o link em baixo. Vocês podem aceder e ver lá coisas muito interessantes, periféricos de gaming, e depois caixas, fontes de alimentação, coolers, e essas coisas todas que vocês já sabem que a Cooler Master é top, que é conhecida em todo o mundo. Portanto, grande obrigado à Sofia da Cooler Master e grande obrigado à Cooler Master Portugal por estar a fortalecer aqui o canal e por me estar a dar uma coisa que eu preciso muito. E vocês perguntam, o que é isto, pessoal? Isto é um teclado, e vocês dizem, para que é que precisa de um teclado, ultimamente? Já tens um teclado, e antes de mais nada eu posso-vos mostrar o meu teclado, que eu agora vou virar isto para a frente, que já sabem, pessoal, peço desculpa fazer o unboxing, não se vai estar sempre a ver a minha cara, porque senão eu não consigo fazer um unboxing. Sim, de jeito. Pessoal, está aqui o meu teclado atual, eu até vou ligar as luzes, vocês conseguirem ver, que eu tenho as luzes desligadas. Pronto, isto acontece, pessoal, isto é o Quick Fire Rapid E da Cooler Master, vocês estão a ver. E basicamente, o que é que acontece? Eu gosto mais disto assim, pessoal, neste modo, que vocês escrevem assim, estão a ver, ó. Estão a ver, aquilo vai aparecendo as teclas, mas pronto. Muita gente me pergunta qual é o meu teclado. Este é o Quick Fire Rapidinho. Eu gosto bastante dele. Eu não deixei de gostar do teclado. O teclado está bom. O que acontece é o seguinte, pessoal. Basicamente, este teclado aqui é pequenino. E eu não gosto de utilizar teclados portátil. Tipo, neste caso, vou-vos mostrar. Vou tirar esta traia toda aqui, que está aqui em Israel. Ok. Vou-vos mostrar isto aqui. Tirar isto mesmo. E tal. O meu portátil tem um teclado fixe, até para o portátil é fixe, peço desculpa. Opas, vocês estão a ver. Só que eu não gosto muito de utilizar isto. Portanto, o que eu vou começar a fazer é, quando o portátil estiver aqui em casa, eu vou utilizar este teclado no portátil. Estão a perceber? Porque é mais pequeno e é mais à medida. E este teclado novo que chegou agora vai ser para o computador fixo, como é óbvio. E agora tenho de prender isto em algum lado para conseguir fazer. Cortar aqui isto que eu preciso de uma tesoura e queixa-me se eu consigo só com uma mão. Isto vai dar merda, provavelmente, não é? Deixa-me cá ver se eu consigo rasgar isto. É que este plástico normalmente é bem complicado rasgar. Opa, não foi o caso. Não sei se agora é complicado. Ok. Vocês podem encontrar este teclado desde 88€, pessoal. Ok. Isto é melhor que uma tesoura. Eu vou tentar pôr isto em algum lado, ou vou tentar... Pessoal, 2 segundos, dei-me 2 segundos. Ou melhor, se calhar até consigo pôr aqui para vocês verem. Vocês não estão-me a ver, a mim estão-me a ver, eu sei que estão, mas ao teclado provavelmente não. Mas pronto, não se preocupem com isso. Se me estão a ver a mim é o que importa. Vocês já vão ver o teclado. Vamos lá, tesourada, tesourada mesmo, era o que eu precisava sequer fazer no cabelo, que é que vocês dizem todos, mas não vou fazer, mano, não vou fazer. Quero grande apoio, pessoal, quero que vocês deixem o vosso like, isso é sempre importante, sabem que nos vídeos das parcerias é muito importante vocês deixem o vosso like, que é mesmo para fortalecer a situação, porque senão torna a cena um bocado complicada. Deixem o vosso like mesmo e passem no site deles, se quiserem alguma coisa relacionada com fontes ou com... Com algum tipo de hardware, eles têm muita coisa. Incluindo os periféricos, agora como eu estou a mostrar. O Quick, este... Ui. Este teclado que está aqui agora é o Quick Fire TK. Mas eu não sei qual é a versão. Há uma versão... Eu não sei se ele dá para mudar para azul e para vermelho, as LEDs. Ou as pessoas não me estão a ver, mas eu não sei se dá para mudar para azul e para vermelho. Ou se simplesmente há uma opção azul e uma opção vermelha. É isso que eu não sei. Porque eu não fiz questão de saber. Também queria que fosse um bocado tipo surpresa para mim. Portanto, ok. Aí está. Vou pôr isto aqui para o lado. Peço desculpa deste tempo aqui que vocês estavam a ver a minha cara feia, mas pronto. Este é o teclado que estamos aqui a falar. Quick Fire TK, como eu acabei de dizer, diz aqui Fully Backlight Mechanical Keyboard. Quer dizer que é retroiluminado. Isso eu já sabia. E este, neste caso, pessoal, é com os Shay MX Brown, que é igual ao meu, é igual, isso é igual.
E este, a grande novidade também é com o teclado português. Vocês têm de ter atenção quando compram isto, que existe uma versão que é do teclado português e outra versão que é do teclado do S. Como vocês veem aqui na imagem, mesmo na imagem, está o teclado S, mas vocês vão lá ver que lá dentro é o teclado... é o teclado Tuga. Uma coisa muito fixe é que o Enter é igual ao meu, vocês veem. Isto basicamente é o meu teclado, só que tem as teclas do, da calculadora. Estão a perceber? Vamos lá começar aqui a abrir. Já temos aqui uma coisa colada. Tentar descolar. Mas isto agora não deve ser difícil. Espero ou que não. Opa! Opa! Ok, já vai agora. Vamos lá. Isto não é fácil, pessoal. Vocês pensam que isto é fácil? Não, isto quer dizer, isto é fácil, mas não é para fazer só com a mão, não é? Ok. Tábuas. Agora, mas abre isto. Abre isto. E vocês vão ver aqui a bala. Estão prontos? 3, 2, 1, tábuas. Abrindo, abrindo a caixa, isto vocês encontram. Encontram logo aqui assim o teclado. Com uma cena à volta para proteger dos arranhões e essas coisas. E agora vocês para tirar têm de levantar isto tudo, tem aqui a cabelagem toda aqui dentro. As caixas têm sempre uma organização top. Tiram isto dentro da caixa, pessoal, é isto. Estão aqui a ver, não tem mais nada dentro da caixa. Também não precisa. Tem mas aqui de baixo. Que é uma cena que fala sobre as key features, que eu já estou aqui a ver, que é a cena das teclas, o que é que vocês podem fazer, o que é que elas fazem e o que é que elas não fazem. A parte A, Mechanical Serie MC Switches, a parte B, Numpad Integrated Navigation, na parte C, Ajustable LED e blá blá blá. Isto fala porque é que serve cada parte, se vocês precisarem. É tipo uma guidezita, umas instruçõezinhas. Depois tem aqui isto, sabem que é a peça fundamental sempre se vocês quiserem trocar alguma tecla. Vou pôr aqui de lado e agora vamos arrumar a caixa para vocês verem nas outras coisas que é o que vocês querem ver e eu também quero ver. Estou curioso. Estou curioso e pronto. Pegar na caixa, meti mesmo ali para cima da cama, ali ó, tá, tudo desarrumado, mas a caixa fica acima da cama agora. Agora esta parte é que é um bocado lixado que eu tenho de pôr isto em algum lado. Gostava de pôr pelo menos. Ou usar isto em algum lado. Deixa-me saber se eu consigo arranjar aqui uma coisa qualquer para prender o telemóvel. Calma, está quase pessoal, estamos quase a conseguir prender o telemóvel. Ui. Ok, é isto e é mais alguma coisa. Tipo assim. Ok, isto está preso, mas só que se assim tem ali uma cena. Tem de ser mais para cima, mais para cima, mais para cima. Está bom. Pessoal, vocês não me estão a ouvir, mas vocês estão a ver isto e é o que importa. Sabem que eu não tenho nenhuma câmera profissional, portanto... é assim que se arranja. Pronto, tem aqui isto, eu vou abrir agora isto. Vocês, espero que consigam ver. Está tudo aqui fechado, não sei se quer... Isto deve ter o meu fotocolo, exatamente, está aqui o meu fotocolo. Vocês estão a ver. Tábuas, tirado. Tábuas. Vamos tirar de cá de dentro um menino. E tal, já está sem roupa, ó oh, sim, está naked já. Vou aumentar aqui as teclas. Estão novinhas, como é óbvio. O cabo é assim cardado, acho que é assim que se diz cardado também, pronto, assim... Não sei como é que isto se chama, isto é uma fibra tipo... É cardado, acho que é mesmo assim o nome, mas não sei. Pronto, não é aquele cabo normal, estão a ver que vocês, quando veem ele já está a dar 10 backflips, não há nada disso. É um cabo assim mais resistente, além de ser mais resistente, é mais bonito. Eu por acaso gosto bastante, eles já têm o hábito de fazer isso em muitas coisas. O meu teclado mais pequeno, o outro que eu vou mostrar aqui, também já tem um fio. E o rato também já tem um fio. Portanto, eu acho isso super interessante. Eu vou agora só ligar o teclado, pessoal, vocês conseguirem ver as luzes, etc, etc. E falar um bocadinho sobre o que é que eu acho. É como vos digo, isto parece... É igual àquele, só que simplesmente aqui no lugar de ter só as setas, tem as setas e tem aqui os outros botões, e aqui está distribuído o print screen. Não é um teclado gigante, não tem aquele espaço aqui no meio que vocês se calhar estão habituados. Estou a falar
Para quem não está a ver, aquele espaço aqui no meio, vocês estão a ver que o Enter e o Shift está colado logo aqui ao numpad, e as setas fazem parte do numpad, como vocês podem ver aqui. Portanto, yeah, não é aqueles teclados gigantes, mas é maior que o outro. Eu vou dar só um corte para poder ligar o teclado e eu já volto para vos falar. Este é o aspecto do teclado ligado, vocês estão a ver. Ainda bem que os LEDs são brancos, pessoal. Vocês perguntam, em ultimamente, porquê é que preferes os LEDs brancos? Porque assim, quando diz que os meus fones, que também são da Color Master, como vocês veem, são os Série C, acho que é Série C. Mas vocês conseguem encontrar isso tudo aqui, pessoal. Bem, imaginem, vocês querem, eu vou só vos mostrar antes de estar aqui a falar do teclado mais um bocadinho. Vou-vos mostrar como é que vocês encontram. Vocês chegam tipo aqui a este site da Color Master, vocês veem ali, isto aqui está o Facebook, porque isto está bugado, F5, gamingcolormaster.com, é basicamente assim, vocês escrevem Color Master Gaming, e depois chegam aqui, por exemplo, áudio, querem encontrar os meus fones, áudio, vocês encontram logo aqui, ó, Siri X, como eu disse, Siri X são exatamente os meus fones, clicam aqui, estão aqui os fones, e agora vocês veem aqui as especificações, etc, etc. Eu ainda estou com sono, pessoal, peço-vos desculpa, mas pronto, é basicamente isto. Diz aqui as cenas todas, todos os detalhes vocês podem querer acerca dos fones, vocês podem encontrar aqui. Keyboard, vocês chegam aqui, tem aqui um, por exemplo, este aqui, que é... Tem várias cores, acho eu, exatamente. Tem várias cores, como vocês podem ver. E vocês chegam aqui e procuram um que eu tenho, neste caso este é o XTI, ou procuram um que vocês queiram, se não for o que eu tenho. Quickfire TK, está aqui, exatamente este. Neste caso aqui tem a luz em vermelho, mas provavelmente isto está para ter luz em várias cores, portanto, já. Yeah. Ok. Siga. Vamos lá mostrar-vos agora como é que está assim na totalidade, pessoal. Vocês veem, isto aqui está ali as cenas apagadas, que é tipo o Numlock, lock, isto e o outro aqui. Pronto, isto aqui se calhar precisa do FN, não sei, assim. Não sei. Que é gativo. Pessoal, vem ali aquela cera de numlock, do caps lock, como vocês conseguem ver. Isto também tem modos aqui de iluminação, vocês podem carregar aqui para ver, por exemplo, WSD e as setas, só mesmo ali a gaming profissional, jogador de CS. Depois tem também outro que é tipo um pulsating mode, acho que é este. Não, este aqui é o estático, pulsating é o que estava a seguir, que é este aqui. Isto diminui e aumenta a intensidade, não acredito que aqui vai dar para ver muito bem. Mas pronto. Isto diminui e aumenta a intensidade. Eu noto, não sei se vocês conseguem notar aí no vídeo. Estou a olhar para lá. E yeah, diminui, mas é ligeiramente. Por isso é que se calhar vocês não devem estar muito bem. Mas diminui, pessoal. Pronto, é basicamente isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês deixem o vosso grande apoio também. Bastante a fortalecer a parceria, como é óbvio. Eu acabei de acordar, pessoal. Portanto, peço desculpa por algum sono que eu possa demonstrar neste vídeo. Mas já, yeah, eu quis gravar logo para vocês. Porque eu ia utilizar o teclado, não é? E assim gravava logo o unboxing, a entrada, a caixa, etc, etc. É basicamente isso, pessoal. Espero sinceramente que vocês tenham gostado. Deixem o vosso grande like. Favoritem, partilhem com os vossos amigos. E até o próximo vídeo. Aqui foi o Ultimate. Passem no site da Color Master. E foi! Grande obrigado, Color Master. Brrrr!